pessoal, está começando mais um Upside Down desta semana. E hoje no programa eu vou mostrar para vocês diferentes tipos de aparadores, de todos os estilos, principalmente os clássicos. Até essa própria escada aqui maravilhosa que eu estou aqui na loja Essenza revela um pouco desse estilo clássico que eu quero mostrar para vocês hoje. Então não perca o programa hoje que está super legal. E um dos aparadores bem na entrada aqui da loja que já me chamou a atenção foi esse aparador aqui. Ele é um aparador super sofisticado, ele é um aparador bombê, que também é muito interessante de a gente utilizar ele também como se fosse um criado mudo. Então, esse tipo de aparadores mais minhãozinho, mais pequenos assim, a gente pode colocar num hall de entrada, que fica super legal. Ele tem todo esse trabalho de machetaria, todo esse detalhe aqui em metal, esse metal dourado, que deixa esse aparador bombê mais classudo ainda. Então, se vocês querem, às vezes, terem um projeto moderno e quer dar um diferencial num bombê, esse aqui, com certeza, é uma pedida super legal. Outro aparador aqui que eu fiquei apaixonado por ele é esse aqui. Ele é todo metalizado, ele é em madeira, claro, né? Mas ele é todo metalizado, o acabamento dele. Até o próprio puxador aqui também é metalizado. E até esse detalhe aqui na frente dele, né, com essas pedras em Swarovski e essas cordas pretas. Olha o charme desse aparador. O que é o bom desse aparador? Ele é um aparador bombê mais moderno. Então, para aquelas pessoas que querem um estilo um pouco classudo nos projetos, mas ao mesmo tempo quer inovar, né? Esse aqui é uma pedida super legal, porque ele é um aparador bombê clássico, mas ao mesmo tempo ele tem essa linguagem toda moderna, toda inusitada, dessa cor aqui metalizada. Esse aparador bombê aqui é um charme, gente. Deixa qualquer projeto maravilhoso. Então dê uma olhadinha um pouquinho nele de novo aqui, que vale a pena. Gente, a gente anda pela loja aqui, a gente fica apaixonado. Na verdade, o meu foco aqui era falar sobre aparadores, né? Mas tem tantos produtos lindos aqui na loja que a gente às vezes perde até o foco do programa, que são os aparadores. Mas outro dia eu prometo gravar outras coisas aqui da loja, porque vale a pena. Esse aparador também me chamou a atenção, como todos, bastante, porque ele tem todo um trabalho arredondado aqui na frente. Até na própria gaveta, olha só aqui o detalhe dele interno. Além de ele ter esse detalhe arredondado, ele vai como se fosse aqui aumentando aqui nessa parte. Ele vem aqui curvo e olha só, gente, o detalhe de novo na lateral dele aqui, ó. Ele é de novo curvo, aqui ele tem toda essa curvatura. Então, olha o trabalho maravilhoso de fazer uma peça dessa. Então, essa peça é super legal, é super sofisticada e ela é realmente, como outras que eu estava mostrando, dá um diferencial super representativo nos projetos. Então essa peça aqui, gente, é mais uma dica bem legal que eu dou para vocês. Continue olhando, que vale a pena também. Aqui nós já temos um outro aparador mais moderno. Ele, na realidade, ele é em laca preta e espelho. Ele tem esse formato dele todo em X, né? Super legal. Olha só, o próprio acabamento dele aqui na junção do X, ele é todo trabalhado com esses negativos. E ele tem espelho nessa parte aqui também. E na base dele também, ele é todo um espelho. Então assim, ó, trabalhar com espelho, eu sempre digo que espelho é coringa. Então, o aparador por si só já tem um detalhe
bem lindo, né? Então, e ainda aliado com o espelho, ele fica mais bonito ainda. E olha só esse detalhe aqui, gente. Olha só que legal. Aqui nessa parte de baixo, ele também é sextavado, ó. Ele sobe aqui e depois vai reto. Então, é um aparador super diferenciado mesmo, que deixa os nossos projetos com uma cara bem moderna e bem atual. Esse aparador aqui tá o máximo. Olha só aqui, gente, essa coroa. Essa coroa me remete ao meu ambiente da Casa Cor desse ano, que eu fiz a clara homenagem à Miss Brasil Leila Schuster. Se eu tivesse olhado essa coroa antes aqui, com certeza ela estaria lá no meu ambiente, porque ela é um objeto de decoração super legal e também tem tudo a ver com o ambiente lá da Casa Cor. Então, meio que me apaixonei por ela também. E, aproveitando, olha só, esse aparador chinês, todo trabalhado também, olha só que legal, tem um trabalho na própria madeira aqui. Esse aparador eu gosto dele também porque ele já tem um estilo mais rústico e ele se alia super bem a diversos tipos de mobiliário, com mobiliários mais rústicos, mobiliários mais modernos. Ele também, ele dita exatamente a personalidade da pessoa que compra ele. Ele é mais rústico, ele tem essa cara mais encorpada, mas ele também, gente, ele é um charme, né? E ele serve em qualquer ambiente também. Pode ser um dormitório, pode ser uma sala, né? Pode ser numa cozinha, né? Um aparador. Ele é muito legal, gente. Olha só os pés dele, todo detalhe. E fora que tem esse trabalho todo manual também, que também traz um pouquinho da história desse povo chinês também para dentro da nossa residência. Então eu gosto bastante que o móvel tem um pouco de história. Eu acho que isso também se remete quando vocês têm algum móvel de família que quer trazer para dentro da decoração, para fazer essa composição. Eu acho muito legal. Na minha própria casa também eu tenho móveis que eram dos meus avós e aquilo dita uma história que é muito legal nos projetos. A minha casa... A minha casa? A minha casa tem que ter alegria. Tem que ser sem hora pra ir embora. Tem que ser muito moderna. Tem que ser cheia de vida. Tem que ser compartilhada. Olha só, eu estava comentando que esses aparadores a gente pode trabalhar como um criado mudo também. E aqui é uma clara evidência disso. Olha só, nós temos esse aparador aqui, que ele é perfeito para trabalhar como um criado mudo. Olha todo o detalhe, ele é aquele mesmo estilo também, né? Ele tem... Gente, olha o que é esse trabalho de machetaria. Sabe, isso aqui, eu estou fazendo agora uma residência também, onde eu estou colocando móveis como manchetaria, e dá um charme tão grande, porque às vezes a gente pinta o ambiente de tons claros, os móveis são bem atuais, e essa peça aqui, ela deixa o ambiente assim, ela abre o ambiente, ela ilumina o ambiente. Então, o que eu estava falando? Essa peça aqui, como aquela ali na lateral também, ó, essas duas peças, com certeza, ó, ela serviria como criados mudos, ó. Olha só que legal, ó. E até o fato delas serem diferentes,
dá uma maior personalidade ainda. Porque os criados mudos hoje em dia, eles não têm que ser iguais. A gente pode ser um de uma cor, outro de outro, um de um modelo, outro de outro. E imagina trabalhar com essa peça aqui, de um lado da cama. Olha só, olha só o detalhe dessa peça. Ela é toda inusitada, sabe? Ela é um charme, ela fala por si só, ela não precisa de praticamente eu apresentá-la. Então essa peça, como aquela outra ali, no lado de uma cama com uma cabeceira super imponente, nossa, ela já deixa esse dormitório um charme. Chi dorme solo in metro, lento può passare il tempo, ma se perdi tempo, poi ti scappa il tempo, l'attimo lento come il movimento, che se fai distratto, perdi il tuo momento. Quanta coisa bonita, gente, quanta coisa bonita. Olha só, aqui nós já temos um aparador bem mais contemporâneo. É um aparador todo ele em madeira e também aqui em aço inox. A gente tem as gavetas aqui também de fecho toque. Então vocês podem ver que é uma linguagem bem diferente, né? Mas ele tem o charme dele, a modernidade dele, que é essencial para os nossos projetos, né? Ele é um aparador também nesse caso, que eu visualizo ele como se fosse num hall de entrada, atrás de um sofá. Ele fica super legal também, servindo como divisa entre jantar e estar. Então ele é um aparador bem contemporâneo, que eu gosto bastante dele também, porque ele é um aparador, eu posso dizer, coringa. Ele serve para qualquer estilo. Gente, essa peça literalmente tá de chorar no cantinho, que eu já estou aqui no cantinho. Olha que peça maravilhosa, é uma bombe francesa. O mármore aqui é uma pedra ônix paquistanesa, tipo aquela que eu coloquei no meu ambiente da Casa Cor. Então, essa bombe, literalmente, ela tá um espetáculo. Fique com ela aí. Lento, può passare il tempo, ma se perdi tempo, poi ti scappa il tempo, l'attimo lento come il movimento che se fai. Agora vamos olhar aqui um aparador bem legal. Olha só. Ele é como se fosse uma mala. E aqui são as gavetas. Olha só que legal, é um aparador super descolado quando a gente quer fazer um projeto mais jovem, mais irreverente. Ele tem todo o detalhe aqui também, couro, marrom e vermelho. E essa parte aqui tem todo ainda os detalhes que uma própria mala, aquelas malas mais vintages tinham, né? Então esse aparador aqui, ele tá um charme, super moderno, super diferente, adorei ele, achei ele o máximo. E também, gente, uma outra proposta são esses aparadores aqui de canto. Então eles são bem legais, porque às vezes a gente tem um canto que não sabe o que fazer. Olha que legal essa proposta dele. Ele é curvo na parte da frente, aqui ele é reto aqui na parte de trás e ele se encaixa exatamente no canto. Olha só, as portas também, ele é um aparador chinês, os próprios desenhos dele aqui também remetem, já revelam essa parte também. Ele tem esse detalhe aqui, o fechamento também aqui dele, né? Os pendentes, os puxadores. Então é uma proposta bem legal, porque às vezes aparadores não necessariamente tem que ser aqueles aparadores retangulares que a gente coloca no meio de uma parede, mas essa aqui também é uma proposta que tem pra gente colocar no canto e fica uma proposta super legal. E chi aspetta il telefono, chi ti risponde sempre però. Olha, mais um aparador. A gente vai andando aqui na loja, a gente fica louco, porque são diversos aparadores, diversos estilos. Olha o que é esse aparador aqui. Ele é um aparador que ele tem 1,60m de comprimento, tá?
ele tem todos, olha o detalhe do pé dele, tá? Ele é todo diferenciado, tá? Ele é o pé tipo pata de leão. Aqui ele tem todo esse detalhe de acabamento no próprio tampo dele. Olha só esse desenho que ele tem aqui também, ó. E esse tipo de aparador também, como ele tem essa parte de baixo aberta, é sempre legal a gente colocar mais algum objeto. Ou seja, uma banqueta, ou seja, um baú bem diferenciado, que nem esse aqui, para criar esse contraste. Então, gente, esse aparador aqui, ele é legal porque ele tem esse desenho clássico, mas ele tem toda essa linguagem moderna. Então, fazer essa mistura, eu gosto bastante de fazer isso nos meus projetos e eu acho que dá um resultado final super inusitado. Então, esse aparador aqui, gente, com certeza, esse eu levarei para minha casa agora. Solo em metrô, lento, può passar il tempo, ma se perdi tempo, poi ti scappa il tempo, l'attimo lento come. E o Upside Down chegou ao final. Espero que vocês tenham gostado desse programa de hoje, onde eu mostrei para vocês diferentes tipos de aparadores, diferentes estilos. E também, eu espero que vocês tenham uma ótima semana, fiquem bem, espero que vocês estejam curtindo o meu programa. E semana que vem, a gente se encontra novamente. Tchau!